Boa noite, web espectadores. Estamos aqui mais uma vez ao vivo e a cores com vocês, com a sua e com a nossa TV Dental News. A TV Dental News, como vocês já sabem, é um projeto de extensão do Departamento de Odontologia Restauradora da Faculdade de Odontologia da UFMG. Somos uma TV totalmente gratuita, feita por dentistas, para dentistas, TPDs, ASBs, TSBs, estudantes de graduação em odontologia e para todos aqueles que curtem a mais nobre das profissões, que é a nossa querida, amada e estimada odontologia. Hoje nós estamos recebendo aqui a professora doutora Carolina Borges, do The College of New Jersey, e ela vai estar falando conosco o tema Saúde Pública Global, o papel da odontologia, da empatia e do compromisso social. Antes de eu passar a palavra para a Carol, lembrar a vocês aí que estão nos assistindo que deixe o seu nome e a cidade de onde nos acompanham para que eu possa estar divulgando aqui ao longo da programação da TV Dental News. E lembrando também, como já é de praxe da nossa TV Dental News, essa é mais uma palestra certificada. Para que você possa fazer jus ao certificado, são necessárias três condições básicas. A primeira condição é que você seja inscrito no canal da TV Dental News. A segunda é que você acompanhe ao vivo essa aula da professora Carolina Borges. E o terceiro é que você responda corretamente as perguntas do questionário, que já, daqui a pouquinho, a gente vai estar postando no bate-papo do YouTube. Aproveitando para pedir para vocês um pouquinho de paciência, porque a gente está tendo, é um problema bom, né? A gente gosta disso, nós estamos a cada dia, a cada semana que passa, está aumentando o número de pessoas solicitando os nossos certificados. Como a gente faz isso daí, vamos dizer assim, é na unha, ou seja, não é uma máquina que está fazendo para a gente conta aí com a Letícia, nossa competente bolsista do projeto. Então a Letícia tem que conferir esses gabaritos, né? Tem que conferir esses questionários para ver se o gabarito ou os gabaritos estão corretos. Então, isso demora um tempo, tá, gente? Então, eu peço para vocês que vocês tenham um pouquinho de paciência. O certificado não sai assim tão fácil ou tão rapidamente como às vezes a gente pensa, tá ok? Mas se você fizer tudo direitinho, tudo corretamente, fique tranquilo que chega. Vai chegar aí para o seu e-mail e o seu e-mail a gente pede lá no questionário do YouTube, tá ok? Carol, então. Primeiramente, muito obrigado por ter aceito o convite. É um prazer e uma honra tê-la aqui conosco. E eu gostaria, nesse período aí inicial, que você se apresentasse, falasse um pouquinho a respeito da sua formação, para depois, assim, efetivamente, a gente poder entrar, vamos dizer assim, no tema propriamente dito. Boa noite, seja bem-vindo e muito obrigado mais uma vez por ter aceito o nosso convite. Sua presença é uma honra aqui para nós. Combinadíssimo. Obrigada, eu. Olá para todo mundo. Que bom, né? Eu falo aqui, não é que a gente deixa de falar português, mas quando é para a gente conversar com os colegas, da onde a gente é, é uma grande honra, um grande prazer. Obrigada, Rodrigo, pelo convite. Eu sou fã da Dental News. Eu acho que é uma iniciativa fantástica e que vocês cresçam mais e mais. É um pouquinho da minha formação. Eu sou dentista. Me formei em Diamantina, Vale do Jequitinhonha, antiga Faculdade Federal de Odontologia de Diamantina, hoje Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri. Ah, passei por dois aperfeiçoamentos até descobrir, um em buco, achei que eu fosse ser buco, depois eu fui para pediatria, e a saúde pública veio para minha vida, a odonto coletiva, quando eu era dentista da prefeitura em Contagem, Minas Gerais. De lá para cá, mestrado em saúde pública, também fiz parte da UFMG como aluna de doutorado. Um beijo para a Efigênia, para a Andrea, minhas orientadoras. E eu sempre tive ligada à odonto social e coletiva desde Diamantina. Meu doutorado foi em odontologia social e coletiva, mestrado em epidêmio, mas com foco em epidemiologia da saúde bucal. E atualmente eu sou professora efetiva aqui nos Estados Unidos, na The College of New Jersey. A gente está entre Nova York e a Filadélfia. E também coordeno o mestrado em saúde pública que a gente acabou de lançar. Já deixo o convite para brasileiros, que nós aceitamos alunos estrangeiros. E feliz de estar trazendo um pouco da minha experiência em saúde coletiva, saúde pública, empatia, compromisso social, aqui para os Estados Unidos e compartilhando um pouco com vocês hoje na Dental News. Obrigado, Carolzinha. Valeu demais. A gente que agradece você mais uma vez. Tenho certeza que vai ser uma noite de bastante aprendizado aqui com você. Então, fique à vontade, Carol. Na hora que você, por gentileza, quiser compartilhar sua tela, enquanto a Carol está providenciando o compartilhamento de tela dela, deixa eu cumprimentar os nossos web espectadores que já estão se manifestando aqui no nosso bate-papo. Estamos aqui com a Elaine Mendes de Lima,
Clarissa Gomes, boa noite, mais uma segunda acompanhando minha programação preferida da semana. Valeu, Clarissa, brigadão. É uma honra ter vocês aqui também conosco toda segunda-feira à noite. Alessandra Moreira Lima, boa noite. João Caetano Ferreira, boa noite. Carlos, boa noite. Paulo José Tavares, boa noite. Bruno Nascimento, São Luís Maranhão, está presente. João Ferreira Neto, boa noite. Está falando negócio de certificado. João, é o que eu acabei de explicar. Os certificados demoram um pouquinho, tá ok? Que nós estamos tendo uma demanda muito grande de pessoas solicitando certificados. E os certificados têm que ser, e esses questionários têm que ser conferidos um por um, para saber se o questionário foi respondido de maneira adequada. Quem faz isso é a Letícia, é uma única bolsista que a gente tem no nosso projeto, e a gente está procurando até alternativas, outras alternativas, para aumentar a velocidade de entrega desses certificados para vocês. Mas, por enquanto, o que a gente tem aí formatado é isso. Então, eu pedi um pouquinho de paciência para vocês, que demora um pouquinho, tá legal? Mas fique tranquilo, se você respondeu corretamente as perguntas e se você assistiu ao vivo a palestra, está inscrito na TV Dental News, você recebe, tá bom? Clarissa Gomes, João Pessoa Paraíba, Wendel Ramos, Barão de Cocais conosco, nosso sócio aqui, o Sérgio Machado de Formiga. Fui calouro da Carol em Diamantina, mano. Em Diamantina. Ótima aula a todos aí. Já tem até calor seu aqui, viu, Carol? Olha que coisa boa. Viviane está aqui conosco, de Contagem, Minas Gerais. Eliane Mendes, de São Luís, Maranhão. Deixa eu ver mais aqui também. Desirê Nobre, do Paranaguá, Paraná. Luiz Lima, de Paíns, Minas Gerais. Carlos Rosken, de Santa Bárbara. Flávia Canto, de Manaus, Amazonas. Thiago Prata conosco. Daniela de Rossi, de Florianópolis. Daniel Gomes, de Nova Serrana, Minas Gerais. Juliana Rocha Gonçalves. Daniel Dano, deu boa noite para a gente aqui. Valeu, Daniel. Um abraço, boa noite para você também. E o João está falando que compreendeu. Valeu, João. Obrigado pela sua compreensão. Vamos lá, então, Carol. Lembrando a você que, porventura, queira encaminhar perguntas ou dúvidas para a professora Carolina, você pode fazer tanto aqui pelo bate-papo do YouTube ou pelo WhatsApp 319-9283-0000. 319-9283-0000. Por gentileza, Carol, pode começar, por favor. Obrigada. Boa noite, todo mundo. De antemão, eu quero dizer para quem estiver assistindo, que é da área da saúde coletiva, que está ligado à saúde pública, que vocês têm toda a minha admiração e meu respeito, não só porque eu faço parte desse time, mas é uma área complexa da gente atuar, considerando todos os constrangimentos e limitações que a gente tem no nosso país, no Brasil. Já cumprimento quem é da saúde coletiva. Um grande abraço para as outras, todas as outras especialidades também, mas fica aqui o meu olá para a turma da saúde coletiva. Começar do início aqui é de como que a gente para, né, em determinadas áreas. Tem gente que fala que é a especialidade que escolhe a gente, né? Tem gente que fala, ah, eu escolhi aquela especialidade. Eu tenho certeza que foi a especialidade que me escolheu. E isso, eu volto lá em Diamantina. Essa foto é de um atendimento no Haiti. Nós vamos falar de possibilidades de trabalho, de servir em missões, de trabalhar com saúde coletiva em outros países. Mas eu digo que a saúde coletiva, a saúde pública e a epidemiologia me encontraram. E que Diamantina teve uma participação muito forte nessa minha trajetória profissional. Diamantina forma-se, a gente formava ali o dentista, assim como hoje em dia, no Brasil, nós temos escolas maravilhosas e especializações excelentes, mestrado profissionalizante em saúde coletiva, mas eu creio sim que estudar no Vale de Jequitinhonha me colocou numa posição onde eu passei a entender melhor qual era o meu papel no mundo, né? A gente, nós todos dentistas, independentes da área, a gente gosta de gente. Se a gente não gostasse de gente, provavelmente o odonto não seria para nós ou nenhuma área de cuidado, nenhuma área da saúde. E outro ponto, quando a gente fala das carreiras, né, é uma pergunta de o que você faz? O que você faz com saúde coletiva nos Estados Unidos, né? Por que você foi trabalhar com saúde coletiva em um país onde a gente não tem um sistema único de saúde? E a resposta para essa pergunta
não necessariamente o fato de um país ele não ter um sistema único de saúde como o nosso, não quer dizer que não tenhamos pessoas e profissionais da saúde que se importam e que veem, sim, a saúde como um direito. Aqui, não sei se nessa vida eu verei um sistema de saúde aqui, provavelmente, dificilmente. Mas tivemos recente um encontro de saúde pública nacional, onde 12 mil pessoas discutiam a saúde como um direito do ser humano. E isso é muito importante. Outro aspecto da saúde coletiva é entender, e não só da saúde coletiva, né? Da gente entender o nosso papel no sistema, no que a gente está. Quando eu digo sistema, é o nosso papel como cidadão, nós vamos falar de compromisso social aqui. Não precisa ser só pessoa jurídica e ser uma grande instituição para a gente se manifestar, dizer que lado que eu estou no que diz respeito ao compromisso social. Nós vamos falar também da empatia, que independente da área de atuação, independente da sua especialidade, se a gente lida com o outro, se a gente lida com expectativas do outro, a empatia é fundamental no nosso cotidiano, né? Na nossa profissão, e isso vai muito além dos consultórios, isso vai muito além das unidades de saúde, isso vai muito além dos hospitais. Então, esse é um pouquinho do início e de onde eu vim até aonde eu cheguei. Também servi na prefeitura de Minas Gerais como dentista da saúde da família, o que foi uma experiência maravilhosa. E aí, durante a vida, a gente vai ligando, né, as peças do quebra-cabeça que definem hoje, que definem quem eu sou, que profissional que eu sou, que dentista que eu sou, o meu papel no mundo, aonde que entra a compaixão, a empatia e o cuidar do outro. Bom, essa é a capa do New York Times de 1967. O que que você estava fazendo em 1967, dia 28 de janeiro de 1967? Eu não havia nem nascido, eu ainda era uma semente, e aqui eu trouxe a capa notícias. 3 astronautas morrem no incêndio. Essa era a capa do New York Times da época. Poxa, mas o que ela quer com 1967? Quem reconhece aí, hein, Rodrigo? Reconhece que banda é essa? The Doors. The Doors. Em 1967, o The Doors lançava o primeiro álbum. Muita coisa acontecendo. Olha no Brasil, olha a capa da Folha de São Paulo, de novembro, 1 de novembro de 1967. Guerra aos sonegadores começa segunda-feira. Eu acho que essa guerra aos sonegadores, que começou segunda-feira, em 1 de novembro de 1967, ela nunca mais parou, né? E é uma notícia, estamos em 2018, completamente atual. Tinha Marília ali no canto esquerdo, moça simples, não sei quem era Marília, mas a Folha trazia que o Brasil entrava em guerra contra sonegadores. E lá em 77, se a gente vai nos arquivos da saúde coletiva, da odontologia social, esse artigo publicado em 77, 10 anos depois, ele diz o seguinte: olha, de maneira geral, a condição melhorou, mas a incidência, o número de novos casos de cárie ainda são preocupantes. Poxa, de novo trazendo para o nosso contexto, será que a distribuição das doenças bucais, condições bucais, mudou muito? Será que desigualdade social, desigualdade em saúde contribuem ou não? Será que o nosso CEP, o lugar que a gente mora, ele modifica, ele influencia nosso status de saúde, seja geral, seja bucal? Isso lá em 77. O número, de certa forma, da doença cara em si, ele está estabilizado, mas a incidência, os casos novos, não. E aí, voltando, estamos lá ainda, 60, 70, em 67, o doutor Paul McLean, um médico daqui dos Estados Unidos, neurocientista, ele citou pela primeira vez a palavra empatia. Empatia, de novo, faz parte
do cotidiano de qualquer um de nós, independente da nossa área de atuação. Lá em 67, ele descreveu o cérebro e ainda falou, opa, tem uma questão aqui, e o título era O Cérebro e a Relação com a Empatia na Educação Médica. A carinha bonitinha do nosso Dr. Paul Macklin, simpatia, gente, quem foi, nos trouxe pela primeira vez o conceito de empatia. E aí, trazendo agora para o ano 2014, tem se falado muito em inteligência emocional. Inteligência, né? O que é inteligência emocional? Quais são as inteligências emocionais que a gente tem, que é desejável que tenhamos? E o Goleman, que eu cito aqui, ele é um pesquisador, ele é autor de um livro famoso, o livro Foco, que muitos de vocês já devem ter escutado, e do Inteligência Emocional. Ele é o autor do Inteligência Emocional. E aí, esse conceito de inteligência emocional, ele é atualizado para inteligência sistêmica. Inteligência sistêmica é o nosso entendimento e o nosso, a nossa visão, do nosso foco em nós mesmos, entender quem você é, qual estágio da sua carreira você está, como você se relaciona com o outro. A segunda dimensão da inteligência sistêmica é foco no outro. Quando a gente recebe um paciente, independente da queixa, seja para um procedimento pesadíssimo, como uma cirurgia ortognática, seja para um tratamento mais simples, uma restauração direta, é o nosso foco no outro. A gente lida o tempo inteiro com a expectativa de uma outra pessoa. A gente resolve diariamente problemas que não são nossos diretamente. E, por fim, a terceira dimensão, o foco no sistema. E esse exemplo dessa fruta que no fim tem um pedaço de maçã, um pedaço de pera, um pedaço de laranja, é o que hoje eu vejo quando eu penso nesses tipos de inteligência. Existem vários estudos mostrando que quando a gente recruta uma pessoa, se você é dono de clínica, ou se você trabalha para um hospital e você recruta, muito além das habilidades e do fazer técnico, mais e mais valor é dado no que a gente chama de competências mais gerais. No inglês, soft skills. Toda vez que a gente fala de soft skills, são essas habilidades que a gente tem que ela transcende o saber fazer. Porque se a gente vai ensinar um procedimento clínico para um aluno, se a gente vai ensinar um procedimento clínico para alguém, é repetição. O procedimento cru em si é repetir. Mostrar, o aluno faz, ele aprende, ele faz de novo, ele erra, ele aprende. Mas esse conjunto dessa inteligência emocional, inteligência sistêmica, é que é o plus desse século que a gente vive. E aí, todas as vezes que a gente fala em recrutar, ou a gente bate ali na tecla e fala, ok, essa pessoa ela sabe resolver problema, além de ser um ótimo cirurgião, que destreza manual maravilhosa, né? Sabe fazer facetas como ninguém. Tem inteligência emocional? Se perguntar como anda o movimento da minha clínica, qual que é a entrega que eu faço para esse paciente? Porque se a gente, de novo, se a gente se baseia só no serviço cru prestado, o paciente, ele não necessariamente, ele cria vínculo com a gente. Foco no sistema é compreender que a gente faz parte de uma organização muito maior. Ah, poxa, Carol, como é que eu vou falar de sustentabilidade ou de compromisso social se eu tenho meu consultório? Se só eu sou no consultório, você pode entender no seu papel como cirurgião dentista dentro daquela localidade que você reside, você não precisa ser especialista em saúde bucal coletiva para gerar um impacto social. Nós vamos falar um pouquinho disso no decorrer dessa palestra. Aqui eu destrinchei, nós falamos dos três focos. Foco em nós mesmos, foco no outro. E foco no sistema. Foco em nós mesmos, podemos chamar de alfabetização emocional, né? É aumentar a nossa capacidade de atenção, administrar nosso impulso, conhecer. Quanto mais você se conhece,
como ser humano, como gente, mais você sabe o que você negocia ou não, independente do que for. Se é valor para você, se é na hora de contratar alguém, se é na hora do seu lidar com o paciente. É, a gente, quanto mais a gente conhece da gente mesmo, a gente sabe o que é valor para a gente. E nós sabemos, portanto, quais valores, se eu me conheço bem, quais são negociáveis, aqueles que eu falo, não, não abro mão. Foco no outro, entra uma palavra que a gente, que ainda bem ela está mais em voga, que é empatia. Empatia é ter o foco no outro. Empatia não é só bater a mão no ombro alguém e falar, poxa, você está passando por uma dificuldade, né? Ah, não, eu tenho empatia por você, já passei por isso. Nós vamos ver que não necessariamente, estudos mostram que quem passou por um determinado desfecho ou por uma determinada situação difícil, serão necessariamente aquelas pessoas que vão mais te acolher ou ter mais empatia com você. E aqui a gente entra toda uma área de neurociência, que não é o tópico da nossa aula. Nossa aula é o papel da odontologia na saúde pública global. E foco no sistema. É entender que uma ação de hoje sua pode gerar um impacto em cadeia, independente do que a gente faz, seja para o meio ambiente, seja para o outro. É lembrar que a gente, nós somos humanos e vivemos em sociedade. E cada, além disso, a gente está emoldurado, né, por um contexto e que as nossas ações, elas têm impacto nesse contexto. De novo, foco em nós mesmos, o foco no outro, eu vou trazer a questão da empatia, do empatia da gente ali sentir com o outro. É, existem diferentes tipos de empatia também? Ah, existe? Existe. E foco nos sistemas. A gente, antes de falar de epidemiologia, epidemiologia bucal, a gente tem três divisões de empatia. Empatia cognitiva, a empatia emocional e a preocupação empática. Na empatia cognitiva, você compreende perspectivas do outro. Seu paciente chegou no seu consultório, alguém da sua família chegou, alguém do seu trabalho, você entende, fala assim, eu entendo, eu consigo te entender. A empatia emocional é de sentir o que você sente, né? Eu só entendi o que era morar no Haiti, e eu só aprendi sobre pobreza extrema, mesmo tendo ido, subido a Rocinha como profissional da saúde coletiva, mesmo tendo trabalhado em muita zona rural antes de me mudar para os Estados Unidos, eu só fui entender pobreza extrema, ensinar bem pobreza extrema, quando eu pisei no Haiti, em Porto Príncipe. Do contrário, eu imaginava. Então, esses são exercícios que a gente faz. A boa notícia é que a empatia, ela é dinâmica e ela não é fixa. Você aprende, a gente pode praticar empatia. Dá trabalho? Uf, mega trabalho. Pergunta para vocês, se é legal não dá trabalho? Ser empático dá muito trabalho, porque a gente tem que estar com o radar ligado. E nessa era de tanta conexão, a gente está aqui no WhatsApp o tempo inteiro, todo mundo está em grupo, a gente deixa o foco de lado. Você está com o paciente, você está no telefone. Você está não sei o quê, você está no telefone. Você está com alguém, a gente está no telefone. É prestar atenção na sua qualidade de tempo, em qualquer coisa que você faça. E essa é a empatia emocional, sentir. A empatia cognitiva, entender. A preocupação empática, você, principalmente se você tem um cargo de liderança, professores, você é dono de uma clínica, você é gerente de uma unidade básica de saúde, você gerencia um hospital. A gente, a preocupação empática é entender o que a outra pessoa precisa da gente. E, de novo, se a gente anda tão perdido com tanto grupo que nós sempre respondeu, tanta rede social que a gente tem para dar conta, é muito difícil ter a escuta qualificada que a gente tanto aprendeu na universidade. Olha, seu paciente chegou, pré-anamnese bem feita, vamos fazer uma escuta de qualidade. Eu não sei vocês, mas eu acredito que com de novo, todo esse volume muito grande nosso de a gente é super conectado, ele impacta nas nossas atitudes diárias, profissionais, pessoais e profissionais. E nesse mundo de internet, falando de internet, cada vez mais a nossa tomada de decisão, ela fica mais comprometida
e a empatia também. Então, são dois desafios aí, se a gente considera, se a gente tem como referência o tempo de hoje, o que que a gente vive hoje, com esse turbilhão de informações, esse monte de fontes de informações e a forma que nós nos conectamos com os outros. Bom, espero que eu não esteja fervilhando os cérebros por aí. Nós, está na época de eleições no Brasil, né? E eu vejo, eu faço parte de grupos também, né? Então, tem famílias sendo desfeitas, grupos familiares, amigos e tudo mais. Com uma grande influência, o nosso cérebro, ele é programado, ele tem uma sistematização de responder aos estímulos face a face. Quando a gente tem a tela do computador na nossa frente, você fala, prega uma pegadinha no cérebro. Você fala assim, ele fala, opa, peraí, como eu devo reagir? Porque eu não estava programado para reagir dessa maneira. E muito por isso, porque a gente tem longas, eu brinco aqui com os alunos, que tem gente que faz a post palestra, seja no Face, seja no Instagram, a pessoa tem que opinar, né? Eu não estou dizendo para ninguém ser em cima do muro. Eu odeio gente morna. Mas, cara, se fosse pronunciar, que tenha argumentos válidos, sabe? Que cheque a sua fonte. E aí, toda a empatia que a gente estava falando agora há pouco, ela some. Porque a sua reação, seu cérebro fala: opa, de trás das telas, eu não tenho face a face. Eu não vou acompanhar a mudança facial. Porque eu não estou vendo como que o músculo ele vai responder aquele estímulo. Eu não vejo o seu olho. E aí a gente começa a bola de neve de que todo mundo fica super corajoso. A gente chama de cyberdesinibição. Numa era, a gente tá super. Carol, Oi? deixa eu só te interromper um pouquinho, por gentileza. Tá aparecendo aí embaixo, é uma barrinha que você pode pedir para retirar ela. Ah, tá. Tá aparecendo, Espera, só um tá? minutinho, desculpa. Ok, aqui. Isso, pronto, obrigado. Muito obrigada. Você está me ouvindo bem, Rodrigo? Tudo ótimo, tudo perfeito. Som e imagem perfeitos. Legal. Legal. Bom, se o cérebro ele deixa de receber ali, ele não sabe como, porque ele foi programado de uma maneira, e a gente vê em todos os corajosos a cyberdesinibição. Nossas conexões hoje, elas são ótimas. Por um lado, a gente nunca esteve tão conectado. Você pode saber o que está acontecendo. Se é um material novo que surgiu no mercado, está em dúvida. Você vai no Google, digita, você sabe, quer uma fonte confiável? PubMed.com, você tem o Cielo no Brasil como fontes de informação. E aí fica todo mundo corajoso, porque você, seu cérebro fala, opa, não sei, como que eu vou fazer aqui? Não tem mais face para eu ver, eu não consigo ver mais o que eu era programado para eu reagir, eu não reajo mais. A gente lida para a saúde coletiva também, que é um grande mito achar que saúde coletiva, saúde bucal coletiva, a gente só trabalha com orçamento limitado. A gente trabalha sim, de novo, com vários tipos de constrangimentos. A tecnologia entra para a gente. Nós temos várias iniciativas bem-sucedidas de tecnologia aliada para a gente otimizar nossas habilidades humanas básicas. Então, se eu perguntar, a tecnologia ela veio para acabar com tudo? Mentira! Se fosse verdade, a Dental News, por exemplo, não existia. E esse compartilhamento bonito de informações, ele não existiria. Então, a tecnologia ela é aliada, mas quem dá o tom de quão aliada ou quão contrária a tecnologia tá dentro das nossas mãos. Eu sou fã de tecnologia, uma das minhas linhas de pesquisa aqui, caso alguém tenha interesse, é usar a tecnologia para diminuir desigualdade em saúde, inclusive desigualdade em saúde bucal. Meus alunos desenvolvem aplicativos de celular, outras máquinas, essas maquininhas de vender coisa, como máquina de vender, eu vou dar exemplo de refrigerante, não é o melhor exemplo para nosso contexto, mas de medicação, então é uma linha de pesquisa viva aqui. Eu quero dizer que quando a gente tem uma base segura, isso, base segura, pense em você e de novo, pergunte para você,
Hoje, qual que é a sua relação dentro do seu ambiente de trabalho? Qual que é a sua relação com o seu paciente? Você teve uma queda de paciente? Não teve? A mente opera na nossa capacidade máxima quando a gente tem segurança, quando a gente está seguro ali. Para falar de educação de adultos, por exemplo, se não for na base da reciprocidade, a gente não gera vínculo, a gente não conecta com o outro. A mesma coisa nos nossos consultórios. É verdade, e às vezes a gente fala, ah, mas empatia tá tão ali, nossa, é tão subjetivo, é treinável, é possível. Quanto mais a gente pratica e entende, e sabendo dessa escuta, e começa a fazer também o um rastreamento nos seus telefones, que tempo de qualidade você deixa de ter quando você passa um tempo excessivo ali ao celular? Considerando as três dimensões da inteligência sistêmica, eu vou falar um pouquinho no foco no outro. A minha experiência como professora de saúde, aqui a gente não tem curso de odontologia, nós temos graduação em saúde pública. Para quem assistiu a palestra do meu colega da Tufts, ele explicou como funciona os alunos para fazer odonto, medicina. Eles têm que fazer um ciclo básico de 4 anos, onde os alunos fazem as nossas matérias que compõem o ciclo básico, e ele entra fazendo o restante de 4 anos que entra o ciclo clínico, mas ele faz a microbiologia, ele faz fisiologia, farmácia durante esse tempo. Essa foto aí, ela foi tirada no Haiti. A gente fez visitas domiciliares para fazer educação em saúde bucal e educação em saúde geral. De novo, por que que eu insisto na empatia? E a empatia, ela pode mudar, sim, muita coisa hoje no mundo que a gente vive, que é se colocar no lugar do outro mesmo. Eu disse, por mais que eu convivi com populações muito vulneráveis no Brasil, ir ao Haiti e ver o nível de pobreza de Porto Príncipe mudou completamente não só a minha percepção, mas aí sim, opa, se eu tenho que fazer um planejamento para essa população, né, por mais que livro, internet me conte, nada substitui a sua experiência in loco. E falando de saúde bucal, né? Olha, é alarmante. Para quem não é da saúde coletiva, não está envolvido em nenhuma atividade que esteja ligada à saúde bucal coletiva, à saúde pública, esse número de 3 bilhões de pessoas, né? 3 bilhões e meio de pessoas afetadas por algum tipo de doença ou condição bucal. 3 bilhões de pessoas no mundo têm a saúde bucal comprometida. E aí, de novo, a resposta, poxa, mas vai fazer saúde coletiva nos Estados Unidos? Não, a gente está falando de saúde pública global, onde a gente tem oportunidade de praticar odontologia de uma forma em escala, e a gente sai ali do que é esperado. Se você tem só como referência o seu entorno, você continua naquela bolha. E esse é um dado de 2016, 3 bilhões e meio de pessoas. Se a gente for pensar de carga de doença, eu quero entender como é que está a distribuição epidemiológica, né? Aqui nos Estados Unidos eu trabalho como epidemiologista, sou primariamente epidemiologista social. Essas são as 7 doenças que mais comprometem o ser humano no mundo. Não estou falando de Brasil, de Estados Unidos, a gente tem aqui ainda as questões de desigualdades sociais. Cárie dentária afeta 80% da população, a doença periodontal, ela está como 11ª no ranking de doenças mais prevalentes, considerando todas as outras doenças, câncer bucal, manifestações orais de HIV, trauma dentário, fenda palatina, labial, inoma, que é a doença extremamente aguda, causada por uma bactéria que compromete. Ela é tratável e, se não tratável, ela compromete. Ela tem impactos fortíssimos
na vida daquela pessoa, ela desfigura a face de uma pessoa. Então, tá aí. Se a gente fala em carga, epidemiologia bucal, epidemiologia oral, né? Aqui a carga, como a carga da doença, ela é distribuída. E aí, tem gente que não gosta muito desta... Ah, não é nem abordagem, né? É uma evidência científica. Eu coloquei ali embaixo, seu CEP, ele determina o contexto que a gente vive. Nossa saúde geral e bucal, ela é produto do meio que a gente vive. As desigualdades sociais, e as desigualdades levam às desigualdades de saúde, porque ainda, pessoal, nós estamos em 2018, e o acesso à odontologia, ele está longe de ser ideal, né? Mesmo no Brasil, com tantos avanços, com as possibilidades que o SUS ele nos trouxe, desde a criação da Política Pública de Saúde Bucal, mas o acesso ainda é um grande, grande problema no mundo. O acesso a um dentista, o acesso a uma equipe mínima de saúde bucal. E os grandes relatórios de organizações internacionais como Organização Mundial da Saúde, tem uma fundação aqui que chama Robert Wood Johnson Foundation, e inclusive também organizações da Europa, a gente vê nos relatórios que causa, não há como falar em controlar doenças, incluindo doenças e condições relacionadas à saúde bucal, se a gente não diminuir desigualdade social. Se a gente não reduzir esse buraco, que em outros termos a gente fala da polarização das doenças. Se vocês perguntam, ok, nós não melhoramos com a fluoretação das águas, de abastecimento, com o flúor na pasta dentária, no creme dental, com a educação e saúde? De uma maneira geral, a gente, se um olhar de cima, a gente pode dizer, oh, sim, nós melhoramos. Mas se a gente dá um zoom, e a gente vê e aí ficarmos atentos aos efeitos das desigualdades, a gente vê que está lá, é o que a gente chama dos bolsões com a polarização das doenças. Que a prevalência e a incidência daquelas doenças, elas continuam, a cárie, por exemplo, a doença periodontal fervilhando aí no mundo, e pessoas, milhares de pessoas sem tratamento. A parte que eu adoro, esse é um pouco do trabalho no Haiti. É o segundo ano que eu vou ao Haiti como membro de uma equipe de saúde. O atendimento é bem precário, né? Falar assim, mas você tem todas as condições ideais, né, para trabalhar no Haiti? A resposta é não, já antecipo que quem for ao evento da Dental News na UFMG, o Felipe Rossi, dá Por um Sorriso, é uma pessoa que tem feito um trabalho maravilhoso no Brasil e no exterior, e que pode falar disso. A gente, na verdade, as condições estão longe de ser necessárias. Mas tem como trabalhar? Tem. Minimamente a gente consegue. E ali, diminuir aquela infecção presente, você faz diferença. Ah, Carol, clichê, né? Vamos fazer diferença na vida de um? Sim. Vão fazer diferença na vida de um, porque isso está alinhado com a questão da empatia, com o compromisso social. Ai, não tenho tempo, né? Ai, meu consultório é tão cheio. Eu falo muito com os alunos. Quem está no início da carreira, é muito difícil doar tempo, né? Ou trabalhar, porque a saúde coletiva, você pode ir por dois caminhos, né? Ser trabalhador, servidor do serviço, que não é uma doação, é um trabalho lindo, remunerado. Poderia ser melhor remunerado, mas ele está lá. Ou você pode ir como missões, com diferentes organizações. Essa que eu faço parte chama Explorers Without Borders, um pouco parecida com Médicos Sem Fronteira, mas equipe multidisciplinar de saúde. Fizemos, nesses 2 anos de Haiti, mais de 1.000 atendimentos para os pacientes. Aqui, vocês vejam, tenho cadeira comigo? Não, e já vou pedir doações no finalzinho da aula, eu vou falar sobre a nossa campanha, para que o projeto continue no Haiti. Estamos estendendo para a República Dominicana.
Aqui é a gente, nós fazemos os atendimentos numa escola e num orfanato, duas organizações sérias, que são nossas parceiras. O time dos nossos alunos, eu tenho aluno aqui da enfermagem, aluno da saúde pública, esse rapaz sorridente do meio é um jovem excepcional, fundador dessa escola. Depois do terremoto em 2010, o Haiti foi praticamente varrido do mapa, e ele fundou uma escola. Hoje essa escola que nós vamos todo ano para fazer os atendimentos, fazemos visitas domiciliares também, temos intérpretes. Ah, você fala a língua oficial do Haiti é francês ou crioulo? E nós temos um intérprete, montamos as estações, temos uma pequena farmacinha. Aqui já é uma foto do orfanato. O orfanato ele tem 67 crianças atualmente, e todos os tradutores, intérpretes são voluntários. Um trabalho muito bonito dessa ONG. Deixa eu te interromper um pouquinho aqui, que estão surgindo algumas perguntas já. Oba. Então, nós estamos aqui com a Larissa. Eu vou pegar aqui o WhatsApp, deixa eu só buscar aqui a pergunta que ela faz. A Larissa fala de São Paulo, capital. Ela está perguntando se houver algum dentista brasileiro que, porventura, queira participar dessa ação, essa belíssima ação social que você acabou de apresentar. Tem como participar? Se sim, como que deve proceder? Larissa de São Paulo. Larissa, e a gente sempre, a voluntário nunca é demais. Você pode mandar um e-mail para mim, direto para mim, que eu te explico os passos. É Borges, meu último nome, C de Carolina, Borges, C tudo junto, @tcnj.edu. Perfeito. Ok. E tem uma outra pergunta aqui também. Acho que a gente tem uma audiência rotativa, né? Às vezes as pessoas entram um pouquinho depois e tudo mais, que é o do Fernando Lopes, ele fala também, de São Paulo também. Está perguntando geralmente em qual época do ano que é feita essa ação. Ah, Fernando, ótima pergunta. A gente faz no nosso inverno daqui, que é janeiro. Geralmente nós vamos na terceira semana de janeiro. E a República Dominicana, nesse ano, nós vamos em abril. Eu posso também passar as datas, mas sempre vamos em janeiro, inverno daqui, verão do Brasil. Perfeito. Só lembrar para quem está nos assistindo que eu já postei no bate-papo do YouTube o link para o questionário, tá ok, gente? Então já está no bate-papo do YouTube para quem está assistindo ao vivo, tá legal? Se você está assistindo essa palestra gravado, infelizmente não tem como você acessar esse questionário, tá certo? Porque esse questionário dá acesso às perguntas para que, se você responder corretamente as perguntas, você faz jus ao certificado. Mas além disso, além de responder corretamente as perguntas, você tem que se inscrever no canal da TV Dental News e também assistir ao vivo a palestra. Aproveito, inclusive, para convidar você para se inscrever aí no nosso canal, você que está nos assistindo, para também divulgar o nosso canal para os seus contatos e deixar o seu like já desde já aí para a aula da professora Carolina, tá ok? Carol, pode continuar aí, por gentileza. Eu quero agora falar um pouquinho para quem é especialista ou quem, não sei se essa dúvida surgiu ainda, de como é a área de atuação aqui nos Estados Unidos. Não sei se alguém perguntou. Sim, tem uma pergunta, tem sim, Carol, tem uma pergunta dessa também aqui no WhatsApp, que é peraí, que eu vou atirar, da Cláudia Tomás, ela que é de Salvador, está perguntando justamente isso, como é que é a questão do mercado de trabalho ali para essa área de atuação, inclusive a Carol já até disse também, convidar vocês que nós temos uma palestra aqui na Dental News, está aí no nosso, na nossa playlist, com o Giga, professor Guilherme, que é professor também, igual a Carolina, que é professor nos Estados Unidos, falando o que que você precisa apresentar e como que você tem que fazer para exercer a profissão de dentista nos Estados Unidos. Mas surgiu agora, inclusive, essa pergunta aqui também para você, Carol, perguntando a respeito aí como é que é o mercado da área de saúde coletiva e como é que as pessoas, porventura, devem se portar para ter acesso a esse mercado, se é possível, obviamente, né? Legal, para Cláudia, né, Cláudia? Terra boa da Bahia. Isso, a Cláudia, é isso.
A boa notícia, que é sempre a gente tem que ter muito cuidado quando a gente generaliza, né, o que ouvimos. Que é a pergunta que as pessoas olham para mim e falam, poxa, né, saúde coletiva aí nos Estados Unidos. Boa notícia, o mercado aqui tem muito espaço para quem é da saúde coletiva. Ou saúde pública, o termo que a gente usa aqui, saúde coletiva. É, o CDC, né, o Centers for Disease Control and Prevention, eles estimam que nós temos uma baixa, na verdade, a gente tem uma carência de profissionais da saúde coletiva de 225 a 250 mil profissionais. Faltam nos Estados Unidos hoje 250 mil profissionais da área da saúde pública. Eu falo que as luzes, né, os holofotes hoje estão um pouco sobre nós, o que é maravilhoso. Um exemplo disso é que eu cheguei aqui nessa universidade, eles estavam acabado de lançar a graduação em saúde pública, que ela é uma ótimo step para o aluno. Eu tenho os alunos, a gente chama de pre-med and pre-dental. Eles sabem que eles vão para a medicina ou para odontologia e eles fazem a graduação em saúde pública como o bacharelado necessário para ele se inscrever para a sequência, seja medicina, seja odontologia. E como que faz para trabalhar aqui, né? Eu não atuo nos Estados Unidos ainda, vou passar por toda aquela sabatina que o professor Giga, o nome dele, Rodrigo? Isso, é o Giga. É o Guilherme, mas a gente chama de Giga. Do que o Giga explicou aqui, mas hoje eu atuo como epidemiologista e o meu cargo na universidade é professora de saúde pública. Você, sendo da saúde pública, você pode tirar uma licença. Existe como você, quem participou da aula dele, né? Aqui a gente tem licença para tudo, mas ela não é obrigatória para a saúde pública. Dois caminhos. Ou você valida o seu diploma, sua especialização, lembrando, você não trabalha como dentista ali clínico. Você pode ter esse caminho de existem empresas daqui dos Estados Unidos, você manda o seu histórico escolar, seu currículo, e eles vão validar, falando: olha, a Cláudia, lá em Salvador, ela tem mestrado, especialista ou especialização em saúde pública. E eles vão gerar um número, uma nota que eles chamam aqui de GPA, que é a sua nota, que vai de 0 a 4. E aí você tem a correspondência do seu histórico e todas as disciplinas cursadas no Brasil. Esse é um caminho, você valida, e aí você pode pleitear, de mão dessa validação, você pode pleitear cargos como analista de saúde pública, consultor de saúde pública. No mês que vem, a prestar consultoria para a prefeitura aqui, fazer levantamento de saúde bucal. Então, toda a parte ligada à saúde coletiva pública como analista, a gente tem muita demanda de trabalho e tem muita vaga. Então, essa é a boa notícia, né? Para ser dentista clínico é super competitivo, mas os Estados Unidos têm vaga para a nossa área. Ainda bem, por isso que eu estou aqui. Outra pergunta? Não, podemos continuar. Podemos continuar, mas assim que surgir mais alguma pergunta, eu te passo. Legal. Compromisso social. É que eu comecei a dizer o que o aluno, se é um profissional recém-formado, que tem pouco tempo de profissão e que ainda está construindo o caminho, né? A gente doa o que a gente tem ali em excesso. Então, não se preocupa se você é um recém-formado, por enquanto, que você não consiga ainda fazer girar essa questão do compromisso social do seu consultório, né? Do seu compromisso social com o local que você trabalha. Mas para a gente, sendo cirurgião dentista, que tenha lá o seu consultório, por que não? Faça um cálculo e sei que muita gente aí já faz, eu tenho colegas brasileiros que fazem isso. Doa o próprio tempo no seu próprio consultório. Uma vez por mês eu posso atender dois, eu faço prótese total. Uma vez por mês, duas vezes eu posso atender um paciente que seja, X paciente que seja.
de maneira gratuita, um exemplo, ou você pode se comprometer sendo referência ou consultor para aquela cidade. Existem várias formas. E praticar, e por que não usar isso em seu favor? Olha, o meu consultório, ele tem o compromisso social, porque eu tenho o entendimento sistêmico do meu papel como cidadão. Cidadão da cidade que eu vivo, do estado que eu vivo, do país que eu vivo. Existem várias maneiras. A segunda maneira, vai atrás de projeto bonito que já existe no Brasil. Eu dei o exemplo da ONG Por Um Sorriso. Eles estão no Instagram, @ Por Um Sorriso. Doutores Sem Fronteiras, eles têm uma parceria com a Unip, mas são abertos também. Projetos, eu não sei o nome aqui, mas depois eu posso deixar a lista. No próprio Vale de Jequitinhonha, em Minas Gerais, projetos na Bahia, tem muita coisa acontecendo. É só querer fazer um tempinho e assim, e mesmo que seja um pouco, mas tente estabelecer uma meta para você que você consiga cumprir. É o que eu estou dizendo, eu posso oferecer isso, eu posso receber um colega recém-formado, mesmo que ele trabalhe na mesma clínica que você, para ajudá-lo diretamente a ser melhor naquela área que ele escolheu. Existem várias formas. E por que não promova isso em seu favor como profissional? Olha, eu sou dentista, eu entendo, e meu consultório, ele tem, e fazemos isso e isso como compromisso social. Eu quero deixar para perguntas e para a gente conversar mais sobre mesmo a atuação da odontologia social. Quem tiver perguntas para mim, meu e-mail, sintam-se à vontade, se quiserem me mandar mensagem, perguntas, saber da trajetória, seja como atuar nos Estados Unidos na saúde coletiva, ou como me envolver em projetos globais, como fazer parte, estou à disposição e para conversar. Obrigada, acho que eu já falei muito. Não, o que é isso? Nós aqui agradecemos você, Carol. Deixa eu só cumprimentar o pessoal aqui. A Clarissa Gomes, inclusive, estava pedindo para você repetir seu e-mail. Eu sei que você acabou de projetar, mas se você, por gentileza, poder falar novamente o seu e-mail de contato. Meu e-mail é Borges, meu último nome, BorgesC, tudo junto, @ tcnj.edu. tcnj.edu. .edu. Isso, Borges. Então, borgesc@tcnj.edu. Exato, isso. Tá, eu estou colocando aqui no bate-papo do YouTube também, para que fique fácil para as pessoas. Então, tá aí para vocês, gente, no bate-papo do YouTube, eu já coloquei aí o e-mail da professora Carolina. Deixa eu cumprimentar o pessoal aqui também, que está conosco aqui, Carol. Luciane Soares, boa noite, de Brasília, Distrito Federal. Francisco Bezerra, de São Paulo, capital. Denise Ferraz, sempre conosco também. Obrigado, Denise, de Piracicaba, São Paulo. Carlos Souza Rocha. O Carlos Renato, de Divinópolis, Robson Soares, no caso é a Priscila, de Barbacena, está usando o link aqui, o login do Robson, Daiana Max, de Caxias, Maranhão, Luciane Mortari, está aqui conosco também, Amanda Bizarria, obrigado, Amanda, pelo apoio, dizendo que a gente faz a diferença, muito obrigado, viu, Amanda? Ela que é de São Paulo, Luciana Dulce Rubinho, Luciano Mortari, lá, nossos representantes dos Pampas, lá no Rio Grande do Sul, Vanildo Vicente, Salvador, Bahia, Renata Aoki, obrigado, Renata, pelo apoio. TV Dental News, canal Nota 1000, só aula top, parabéns pelo canal. Valeu, ela que é lá de Foz do Iguaçu, terra maravilhosa. Obrigado, Renata. Érica Mendes, de Montes Claros, sempre ligada. Valeu, Érica. Gabriel Arantes, Unifoa, Volta Redonda, Rio de Janeiro. Luiz Lima, dizendo que já atendeu a população indígena. Ah, inclusive, tem uma pergunta aqui, Carol, está querendo saber o seguinte. Deixa eu voltar aqui, que hoje a maioria das perguntas, aliás, até todas as perguntas até agora estão surgindo no WhatsApp. Então, nós estamos aqui, peraí, a Paula. A Paula Sampaio está querendo saber de você. A Paula não falou de onde é, São Paulo, capital também. Paula Sampaio está querendo saber se você tem previsão, se porventura de um dia desenvolver um projeto desse tipo aqui no Brasil. Sim, boa notícia. Hoje eu recebi a pró-reitora da Universidade Federal do Ceará, acabou de sair daqui hoje. E a gente tem sim, e nós estamos com uma ideia fixa de fazer a parceria com a Federal do Ceará para a gente expandir.
todos os alunos aqui, todo mundo é doido para ir para o Brasil. Todo mundo fala, professora, vamos para o seu país, né? E que sim, eu tenho vários colegas na UFMG, em Diamantina, são professores lá e que já me ofereceram esse espaço para a gente pensar numa potencial parceria. Mas a primeira, Ceará, Federal do Ceará. Perfeito. E já tem previsão disso, Carol? Ainda está começando as conversas? Está mais ainda nas preliminares, vamos dizer assim. Começamos, mas tudo indica que até, vou falar 2020, né? Mas assim, nós já estamos caminhando para o final de 2018, é que entre 19 e 20 a gente já tenha um projeto mais fixo no Brasil. Essa é uma vontade e que coincidência a Márcia esteve aqui conosco hoje, lá da Federal do Ceará. Que bom. Daniela de Rossi está aqui também, Daniela de Floripa. Daniel Gomes, Daniel Nikini, de Nova Serrana, Minas Gerais. Juliana Rocha Gonçalves também, boa noite, Juliana. Daniel mandando aqui, o Daniel Gomes mandando boa noite para mim. Valeu, Daniel. Camila Volpato, boa noite, lá de Alfenas, no sul das Gerais. Alisson Maciel, boa noite, cidade de José Gonçalves de Minas. Um abraço à minha colega de turma, Carol. Oi, o Alisson. Tá vendo? Carol, tá vendo? Gabi Martins, boa noite. Manuel Cardoso, parabéns, tá dando parabéns para você. Gabriela Campos, queria parabenizar o canal, me ajuda muito mesmo. Valeu, Gabriela. Esse aqui, a gente fica muito feliz com isso. Nora Coelho, de Cotia. Cheguei, grande prazer em estar com esses mestres. O prazer é nosso, Nora. Luciene Soares, de Brasília, Distrito Federal também. Francisco Bezerra, São Paulo. São Paulo, que eu já falei. Deixa eu ver se tinha aqui também. Lembrando, pessoal, Carlos Rosken, já botei aqui embaixo, viu, Carlos? O e-mail, novamente, da professora Carolina, que está pedindo seu e-mail aqui, que não tinha conseguido anotar. Eu já coloquei aqui. Germana Marques, muito bom. Carol, beijos, está mandando beijo para você. Professor Silvério de Almeida Souza Torres, parabéns, professora Carol, brilhando desde a faculdade, excelente aula. Silverinho Torres é o nosso representante lá de Montes Claros. Ana Cristina está aqui também presente. Boa noite. E aqui, Carol, tem uma outra pergunta aqui chegando da Ana Melo. Ana Melo, que é de Belo Horizonte, está aqui de BH, mineira aqui da capital Belo Horizonte. Está perguntando o seguinte. Carol, qual foi a maior dificuldade que você teve em termos de adaptação nos Estados, acho que nos Estados Unidos, na profissão, vamos dizer assim, qual foi assim, suas dificuldades, se houve dificuldades, né, obviamente. Ela é Ana Paula, né? Ana. Eu esqueci o outro que eu perdi aqui. Dificuldade. Quando você muda para cá, eu só tenho experiência trabalhando em dois países. Nos outros como voluntária, mas fixa, Brasil, Estados Unidos. Eu senti muito respeito pela trajetória que a gente tem. Diversas vezes já me perguntaram se tive algum preconceito, ou pelo fato de ser mulher, ou fato de ser brasileiro, ou não ser formada aqui. Minha resposta é não. A minha maior dificuldade, eu te digo, que é lidar com a solidão e a distância das pessoas, que aí é fora, né, nós estamos falando da questão pessoal, mas profissionalmente, alunos, atualmente mais de 400, eu estou aqui há 2 anos e meio, 400 alunos cursaram as disciplinas que eu leciono, nunca tive nenhum problema. Nós somos bem vistos, principalmente a área da odontologia, né? Isso é muito bom. E a resposta, profissionalmente, não. Não tive nenhum problema, a não ser ficar sozinha e ficar com saudade de amigos e família. Não deve ser fácil, realmente. Bem longe. Professor Eduardo Lemos de Souza, seja bem-vindo. Boa noite. Essa semana eu não consegui começar, semana passada você não conseguiu terminar, então elas estão empatadas. Prazer, Carol, te receber aqui. Eu sou o Eduardo, sou colega do Rodrigo, trabalhando na universidade. Muito bom, peguei a boa parte da palestra aí, muito bacana. Ver que tem gente sempre tomando a iniciativa de fazer alguma coisa pelo povo que precisa realmente. Né?
aquele povo lá de Porto Príncipe, eu conheço bem, já estive lá 3 ou 4 vezes, aquele povo lá é sofrido. É diferente. É o norte de Minas. De tudo que a gente vê no Brasil, por mais que a gente vá numa área vulnerável, né, é muito diferente. Lá não tem nada, né? Extremo, aqui nada. Não tem quem pedir. Nada. Lá também não tem quem nada. Pedir. Exatamente. Obrigada, eu que agradeço. Falei com o Rodrigo, bacana, que eu sou fã do canal, que isso é a prova de como a gente democratiza e usa a tecnologia em nosso favor, né? Quantos colegas agora, no mesmo tempo, a gente conectado, e para falar de diversos tópicos que envolvem a nossa profissão. Né? Muito legal. Parabéns, Carol, pelo seu projeto. Tem uma pergunta aqui do Sérgio Carvalho. Ele diz o seguinte, ele já tem especialização em saúde da família. Inclusive, ele fez essa especialização na UFMG. Ele está perguntando como seria o mestrado aí nos Estados Unidos, como é que você poderia fazer, de repente, o mestrado aí. Sérgio Machado. Tá, Sérgio, você pode, inclusive, ser meu aluno do mestrado. A gente acabou de lançar o mestrado interdisciplinar em saúde pública. Existem empresas, como eu te disse, que elas validam a sua especialização, no seu caso, especialização. O nome dessa empresa chama Peraí que eu esqueci. CEI. Se você digitar empresas ou agências que vão validar, quer fazer essa comparação, eles recebem o seu histórico escolar e vão comparar e vão gerar um GPA, que é a sua nota, para falar, olha, ele concluiu uma especialização em saúde coletiva, saúde pública, aqui estão as disciplinas correspondentes, eles fazem esse espelhamento. Você recebe a sua nota chamada GPA, que é de 0 a 4. Com isso em mãos, é preciso que você faça o TOEFL. Toda a universidade aqui vai te pedir, não só a minha, onde eu trabalho, as outras, você tem que ter uma nota mínima do TOEFL. Além desse certificado, que ele mostra que você, sim, concluiu o que você disse que concluiu no seu país de origem, mais o TOEFL, você faz uma carta de intenção, que é você é um documento de 2 páginas explicando por que o mestrado te atende, 2 cartas de referência de professores que te conhecem bem e o seu currículo. Basicamente, para a área nossa, a epidemia é muito forte aqui nos Estados Unidos. Aluno do ensino médio, high school tem aula de epidemia. O dia que eu vi isso, Rodrigo e Eduardo, eu quase chorei de emoção. A gente é diferente, inclusive, a valorização, né? Eu falo que a gente é motivo de chacota. Quando eu falei, estou indo para a saúde coletiva, né, meus amigos, poxa, saúde coletiva. Mas foi a saúde coletiva que me levou até Oxford esse ano. Eu nunca imaginei estar na Universidade de Oxford, no Reino Unido. E eu tive lá apresentando o trabalho do Haiti. Foi a saúde coletiva que me trouxe até aqui. Então, eu acredito que tudo que a gente faz ali, você faz de verdade, coloca a tua energia e faz, o resultado ele vem, né? E a consequência. Então, se eu ouvisse as piadas e as chacotas da saúde coletiva como a prima pobre, junto com a pediatria, né? Se tiver alguém pediatra e eu dando pediatra meu filho, a saúde coletiva de mão dada com a pediatria e falar, poxa, mas é, né? Por que que vocês estão indo para essas áreas se a gente for pensar financeiramente? E depende, de novo, muito cuidado com generalização. No meu caso, a saúde coletiva abriu portas do mundo para mim. Tem uma pergunta aqui do Vinícius dos Santos. Ele que é. Hoje só está dando São Paulo aqui, vai de São Paulo de novo, São Paulo capital. Perguntando se o Cambridge também serve ou só o TOEFL. Cambridge também serve. Serve. E aí a pontuação é diferente, né? Dependendo do teste, a gente tem um ponto de corte diferente, mas sim. Então é fundamental. Eu dizia muito para os alunos, eles falavam, professor, eu tenho R$ 50 sobrando quando eu estava no Brasil. O que que eu faço? Eu falava assim, guarda e faz aula de inglês. Guarda, hoje em dia nem, às vezes você nem precisa pagar, você vai online, você tem Instagram e o próprio YouTube, né, como um recurso fantástico. Mas a ciência comunica em inglês, né? Eduardo e Rodrigo estão aí que não deixam mentir. A área de negócios, tecnologia, a gente conversa em inglês e por que não, né? Então eu sugiro sempre assim, sobrou um dinheirinho, faz inglês.
Ou chinesa, que todo mundo que mais fala no mundo é chinês. É, ou chinesa, chinesa. Aqui a gente tem uma comunidade asiática muito grande. Chinês e É, indiano. 1 bilhão e tanto. Ou chinês, se está querendo ir para a Ásia, né? Chinês. Boa, Eduardo, pode ser 50, está sobrando um pouquinho de dinheiro, escolhe uma dessas duas línguas que vai estar bem. Fazer o mandarim lá, vai lá, tá, também tem um tanto de dialeto lá que é dureza. Deixa eu, aqui, ó, tem uma pergunta aqui da peraí, cadê a... Ah, antes da pergunta, epidemiologista que ganha muito bem, tá? Epidemiologista, eu bem é, falo. Que ótimo. Ah, eu vou deixar de ser professora, eu vou trabalhar como epidemiologista, que é uma área muito bem remunerada. Aqui, muito bem remunerada. Estamos aqui com a Priscila de Barbacena também, excelente aula, te elogiando, te dando os parabéns. E tem uma pergunta aqui da Patrícia Sampaio, que ela está querendo saber o seguinte de você. Qual é o tempo, ela não falou de onde ela é. É, qual é o tempo de integralização do mestrado? Tem também a questão de dissertação. Ela fala, a gente sabe que é dissertação, né? Ela uhum. Fala, a dissertação, há também a apresentação da dissertação? Como é que é feito isso? E qual é o tempo de integralização? Legal. Aqui o mestrado, a gente segue os mesmos padrões. Daí é um mestrado de 2 anos, se você é aluno regular, né? O ideal, o aluno pode ter até... Tem um limite de até 5 anos, no pior do cenário, 4 a 5 anos, mas o mestrado ele dura 2 anos, 45 créditos. A gente tem três mini especializações, que a gente chama de track. Um é saúde global, o outro é comunicação e saúde, e o terceiro é saúde de precisão, que ela envolve biologia, genoma, genética, e... Você faz os 45 créditos, 5 matérias obrigatórias das áreas básicas, bioestatística, epidêmio, política pública e tal, 5 do track escolhido e 3 eletivas e o estágio. Respondendo à pergunta da dissertação, não, a gente não tem dissertação tradicional. O aluno ele trabalha com outras formas de produtos. E pode ser uma pesquisa, ele pode fazer pesquisa, mas ele pode fazer uma proposta de uma... Política de saúde, por exemplo, ele trabalha integrado num lugar, desde que seja relacionado a um problema real de saúde pública. Não tem a dissertação tradicional, ela pode virar, o estudo pode virar um artigo, ou se não for um estudo empírico, pode ser produto relacionado como um programa de intervenção, por exemplo. Se ele for exequível e aplicável, ele também é considerado um produto final do mestrado. Ok, estamos aqui com a Paula. Paula Melo. Paula, é isso? Não, já, não, não foi, né? Outra pergunta. Está perguntando o custo, valor. Valores, que boa pergunta, né? O valor. Eu tenho aqui os créditos para ser aluno tempo integral, o aluno tem que cursar no mínimo 3 disciplinas. E o preço é cobrado, e infelizmente o real tá, né? O dólar aí no Brasil está tão, né, alto, meu Deus! Quatro. Ixi, Maria. Por aí. Entre 10 mil dólares pelo ano. Ele vai gastar em torno de 20 mil dólares para o mestrado, mais ou menos. A graninha boa, né? Ah, sim. É. Ok, Carol. Acho que nós estamos chegando aí ao final da nossa apresentação. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Não, as perguntas todas eu já fiz também. Gostaria, então, de passar a palavra para você. Antes de passar a palavra para você, Carol, não sei se o Eduardo aí também teria alguma coisa mais que eu gostaria de acrescentar. E, Eduardo? Ah, só parabenizar, né, pela aula bacana aí. E esclarecer as pessoas que têm vontade de estudar lá fora. Porque todo mundo pensa que consegue estudar de graça no Brasil. Ainda mantém, né, muito mestrado gratuito, a USP... aqui na federal, as federais quase todas têm, né? Mas lá fora a coisa não é bem assim, não. O custo é alto, a vida é cara, é que ela deve ter passado aperto aí, porque começar aí não é fácil não, né, Carol? De jeito. Deve ter sido difícil. Então é bom que as pessoas vejam que não é tão simples sair do país assim, né? Não é fácil, tem o lado da saudade, tem o lado do... Então, não ter o apoio direto, né, de parente, de ninguém, é complicado. Eu tenho muitos amigos língua, que foram. Né, Eduardo? A própria língua, né? Eu saio de aula minha, tem a língua.
Poxa, se essa aula fosse em português, ela ia ser muito boa. E aí eu saio do inglês, eu penso, é melhor, sabe? Mas tem que fazer, né? É não ter medo. Às vezes fala muito bem inglês, não entende nada que eles falam, né? Porque tem ainda as gírias, tem tudo, tem o coloquial. É tudo difícil, mas muito bacana, fiquei muito feliz de estar aqui hoje, participado. Muito obrigado e boa noite para todo mundo que nos assistiu. Obrigada, obrigada, Eduardo. De novo, obrigada, Rodrigo, pelo convite. E aproveitando o que o Eduardo disse, eu tive o privilégio, educação em qualquer lugar do mundo é privilégio, de estudar 100% em federais. Na minha graduação, no meu mestrado na UFSC em Santa Catarina, a graduação em Diamantina, mestrado em Santa Catarina, o doutorado aí na UFMG. E antes de me mudar, eu escrevi uma carta para a sociedade, carta aberta a não só colegas, mas dizendo isso dessa questão do compromisso social, quanto aluno eu formei durante o tempo, quantos atendimentos eu fiz, seja na prefeitura ou não, porque a gente tem que dar de volta. É entender que tem dinheiro de todo mundo, nesse sistema que a gente está falando da educação, é o perfeito? Não, mas ele é muito bom, ele é muito bom. Ele dá oportunidade, existem as falhas, mas a gente consegue estudar, né? E eu fiz essa carta dizendo para a sociedade brasileira por que que eu achei que chegou a hora que eu poderia trazer, abrir as possibilidades de saúde, da saúde pública, num outro país, num outro contexto, mas que eu... Sou muito grata pela formação de qualidade como cirurgiã dentista, como ser humano que eu tive no Brasil. E a gente nunca pode esquecer da onde a gente veio. E Lógico. eu acho que a gente é isso, é não, é isso é entender o sistema, o ser, o nosso papel, né? No mundo que a gente faz parte, como que a gente retribui, né? O que que a gente faz minimamente para E não só ir para o grupo do WhatsApp e ir lá, vamos todo mundo, né, em pé de guerra. Não, eu acho que a gente, na verdade, a gente não é título que a gente tem, a gente não é o dinheiro que está na nossa conta, né? A gente é gente, ser humano antes de tudo. Obrigada de novo, adorei. Nós é que agradecemos, Carol, por essa noite maravilhosa de aprendizagem que nós tivemos com você. As pessoas, eu já coloquei seu e-mail lá no bate-papo do YouTube também, para as pessoas poderem estar entrando em contato com você. Antes da gente encerrar, deixa eu só fazer uma divulgação aqui, que os meninos até pediram também para eu estar divulgando. Nessa semana nós vamos ter o nosso simpósio da TV Dental News. O simpósio vai acontecer, até a Carol já citou o nome dele também, do Felipe Rossi. Então, nós vamos estar aí com o segundo simpósio da TV Dental News, ele é exclusivamente presencial, vai acontecer no auditório da Faculdade de Odontologia da UFMG. No dia 26 do 9, na quarta-feira, às 19 horas, nós vamos estar recebendo o Dr. André Kimura. Kimura vai estar falando a respeito de restaurações indiretas em cerâmica, ciência, precisão e arte. Dia 27 do 9, às 19 horas, nós vamos estar com o Dr. Rafael Pascoal, colega nosso, professor da Faculdade de Odontologia da UFMG. Vai estar falando a respeito de atendimento odontológico do paciente diabético. E, para encerrar, na sexta-feira, com chave de ouro, 28 do 9, 19 horas, nós vamos estar com o Dr. Felipe Rossi, falando a respeito de odontologia social. Informações a respeito de inscrições, eu acho que nem sei se tem ainda, mas manda para a gente, que a gente vê lá, a gente aperta lá no auditório, coloca as cadeiras, dá um jeito. No DDD 31 992830000. Lembrando que as inscrições estão para as três palestras, R$ 35 pelas três palestras, vai ter certificado e também nós vamos estar lá com essas figuras aí extremamente importantes na nossa odontologia. Não sei se vocês Onde a conseguem gente falar mais. paga aqui, desculpa te interromper, onde a gente paga aqui nos Estados Unidos um evento ótimo com tanta gente boa e pagar R$ 35? Estou com inveja. Pois é, a intenção nossa aí, no caso, é cobrir só os custos aí para a gente poder estar recebendo essas pessoas aí, dar movimentada na faculdade também. Então, estejam todos convidados, viu? Não é só para alunos de graduação da odontologia do UFMG, não. Para todo mundo que porventura queira participar, vai ser um prazer tê-los lá conosco. Manda mensagem para o 992830000, que a gente vê aí, passa as informações para vocês fazerem a inscrição lá na FUNDEP,
para participar desse evento. Carol, muito obrigado mais uma vez. A Carol que está aí meio gripada, né, Carol? Com dor de cabeça, febre, o que quer? É, desculpa a cara batida, porque é febre. Não está batida, não, está tranquilo. Essa mudança de temperatura lá nos Estados Unidos, né, pega a gente de surpresa mesmo aí no caso, né, Carol? Quem sofre com rinite aí sabe disso. Tá, melhoras para você. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença. Estamos aqui sempre que você quiser divulgar suas ações. Parabéns, inclusive, por elas, todas essas ações aí que são maravilhosas, belíssimas em todos os sentidos. E nós estamos aqui, a TV Dental News, à sua disposição sempre que você precisar, tá legal? Bom, a vocês que estiveram conosco, nosso agradecimento também. Agradeço ao professor Eduardo pela presença. Lembrando a você, o web espectador, que nós estaremos aqui mais uma vez ao vivo e a cores na próxima segunda-feira, às 20 horas, no horário de Brasília, com um tema inédito da SUI e da nossa TV Dental News. Muito obrigado a todos, um beijo no coração de todo mundo, uma ótima semana para todos vocês, aos seus familiares, e fico em paz e com Deus. Tchau, Carol, beijo, abraço, Eduardo, até mais. Tchau, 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 tchau,